Quem passa pela rua, Antônio Antunes de Assis, em Votorantim, já se deparou com o esgoto que sai da comunidade da Palmeirinha. Há quase um mês, a caixa do esgoto transbordou e as mais de 300 famílias que vivem na comunidade precisam lidar com um cheiro nada agradável, com o risco de contrair doenças e até com o risco de cair no meio dele, como já aconteceu com a dona Valdirês, de 51 anos, uma senhora que aguarda uma cirurgia no joelho e por isso tem de dificuldades para caminhar. Já caí já, né, no lodo de fezes, né? Amanhã, 4 e 25 da manhã, tô indo para a regional para marcar a cirurgia e muita dificuldade mesmo, porque a bota que eu uso é ortopédica, não pode molhar, mas já caí duas vezes com ela no meio de fezes aí. E tô falando não só no meu nome, em toda a comunidade daqui, as crianças que anda no meio né, desse lodo. Então nós estamos pedindo, por favor, que venha resolver o nosso casos. Muitas crianças moram na comunidade, num lugar sem muitas opções de lazer. Algumas vezes elas acabam se divertindo nas poças de esgoto que se formaram. Tem crianças doentes aqui. Tem um casal de, de, de um casal de idoso aqui que mora aqui do lá atrás de mim aqui, ó. Então também, entendeu, doente, porque o esgoto entrando dentro da casa deles. Aí é, mandar arrumar ali, alguém vinha arrumar, só que até agora nada. Eles não vieram arrumar. A situação aqui na Palmeirinha piorou ainda mais depois que técnicos da Águas de Votorantim deixaram de vir para desentupir a caixa de esgoto que fica bem aqui debaixo de onde nós estamos. E aí, por conta disso, olha só o que acontece: o esgoto acaba se acumulando pelas vielas, entrando até mesmo em algumas casas e também escoando pelas ruas do bairro Itapeva, onde fica a comunidade. Adriano já está quase se acostumando a desviar do esgoto, que já toma boa parte do caminho para chegar em casa. Cobra uma solução há bastante tempo, para ele e para os vizinhos, mas nada de respostas. Eles já vieram três vezes é, limpar aqui, agora eles alegam que não podem entrar mais aqui porque nós somos é, comunidade, favela, então eles alegam isso. Só que a hora, eu penso assim: que é a hora de pedir voto, aí nós somos gente. Nós somos ser humano para eles, certo? Como se não bastasse o esgoto, os moradores da comunidade da Palmeirinha estão sem espaço para descartar o lixo. Os dois containers que ficam bem na frente acabam sendo usados por moradores do bairro Itapeva. O povo de fora de outros bairros passam com os carros, jogam dentro do container, às vezes cai, eles não pegam e saem vazado. E depois tem pessoas que já moram aqui mesmo que jogam entulho aqui. Então não tem como a gente ficar jogando lixo todo aqui, entendeu? E a gente reivindica isso porque é impossível só dois containers para esse tanto de gente que tem aqui na frente, fora o lixo que fica espalhado na calçada porque o lixeiro vem, ele cata o que está no container, o que está no chão a gente tem que catar. A gente até que canta, a gente tem a conscientização de falar para as pessoas não jogarem aqui, deixar só para a favela, né? Jogar na comunidade, jogar o lixo aqui, mas eles não fazem isso. As casas já foram numeradas pela prefeitura para um programa de habitação. Moradias foram prometidas antes mesmo do problema do esgoto aparecer. Agora, mais do que nunca, todo mundo quer sair da comunidade o mais rápido possível. Mas aqui, além de vontade, é preciso ter muita paciência para esperar. O povo está largado, né? Se sente largado. Então todos aqui à mercê, né? Largado. Agora com o esgoto transbordando aí, tá pior ainda. Pior ainda, né? Doença, criança brincando dentro disso aí, né? Um perigo, né?